ligado? Isso é um pesado demais, tá ligado? Que a gente é a tropa do Parabás. A tropa vai avançar, e eu falo pra vocês, eu só peço a liberdade. Oi do mano 3B, se é papo de guerra, eu tô puto e bolado. Vamos puxar a mão do e deixar o letão furado. Se o está cabala, vamos jogar pra casa. Eu sei o inimigo do luz, pra ele é muita bala. Sou anticomando menino, eu fecho os terceiros. Sou da tropa de Midai, o mais temido do Rio. Já vi o papo de melhoria, acabou o esculacho. Aqui nunca mais craque, nem toque. Por isso que bandido é inimigo, sabe? É por isso.